Fala meu povo, eu sou o Kim, vamos aí para mais um vídeo de PEC Open futebol PES 2020 nas ruas. Vamos aí para o destaque do Brasileirão, infelizmente o comando jogou a gente mais uma vez. Vamos tentar a sorte no São Paulo aqui primeiro. São Paulo que tentou um pouco perto do segundo tempo. Vamos tentar a sorte. Vamos lá. Aqui vem uma carta do amor. Matador. Isso, né? Opa! Opa! Que isso, meu comando? Que isso, meu comando? Vem pro nosso filho. Faz a retranca. Aqui vem o Hernandes da vida. O Hernandes no meio é uma boa, hein? Dá pra dar uma upada. Mas não é eu, será que é o Toró? Reinaldo. O que eu vou fazer com o Reinaldo, galera? Reinaldo. Invincible. Um abraço e se inscreve no canal aí, solta o link, bora fortalecer.